Desculpa. Desculpa, eu assustei você, né? Você sabia que chegando assim você ainda pode matar uma pessoa? Eu sei. Desculpa. Porra, cara, que susto, que merda. Pois é. Mas eu jurava que você ia se jogar. Eu? Não. Imagina. Você estava só pensando mesmo? É. E nada em particular? É. Pensando na vida. É. Pensando em acabar com ela. É. Não. Olha, então por que você continua aí no parapeito, hein? Isso é perigoso à beça. Você vai ficar aí me olhando? Olha, desculpa, é que eu tenho uma obsessão desde que eu sou criança. Que obsessão? Eu tenho a mania de descobrir como é que as coisas funcionam por dentro. E eu queria entender o momento que dá o clique. O momento que dá o clique? É. A pessoa tá bem, tá aparentemente bem, então dá um clique, ela pira, ela se mata, entende? Você tá querendo testemunhar o meu momento clique? Eu quero. Eu posso? Vou retocar minha maquiagem. Ah, eu não acredito. Com pólvora. Na boquinha. Na boquinha. Porra! Mas você tá aí pra se matar e eu tô aqui pra te assistir. Eu só quero ter o privilégio de poder registrar o antes, o durante e o depois. Você é louca ou o quê? Não sou eu que tô querendo me matar. Ei, me diz, o que você tá sentindo nesse exato momento? Se você for esquizofrênica, você não vai apertar o gatilho enquanto o cano do seu revólver não estiver apontado para você mesma. Os esquizofrênicos têm tendências suicidas mais do que homicidas. Agora, se você for maníaca depressiva e já me considera uma agregada da família, você pode muito bem querer me matar antes de se suicidar. Só para que eu não sofra com a sua perda irreparável. vou me jogar, não. Como não? Quer saber? Vou pegar um cineminha. Você vai o quê? Você vai pegar um cineminha? Você vem com essa história de que vai se atirar de cabeça e pôr um ponto final nessa sua miséria e agora você diz que vai pegar um cineminha? Que tipo de mulher desesperada é você, hein? Não sei. Não sei. De repente eu melhorei. Deve ter sido adrenalina, endorfina, a tensão do momento, sabe? De repente eu relaxei, comecei a ver a vida melhor. Você não acha que essa é uma atitude tremendamente egoísta da sua parte? Egoísta? É tremendamente egoísta. Porque eu vim a esse shopping pra comprar um galeteiro, uma batedeira, mas o que foi que eu fiz? Eu fiquei aqui, te dando mau apoio, te paparicando, e agora você vai me deixar na mão? Você vai tentar de novo. Não vou. Não vou. Agora eu não quero mais morrer. Eu quero viver. Que falta de consideração na sua parte, não é? Eu já te fiz algum mal? Me diz. Eu já te fiz algum mal? Porque eu também sou filha de Deus. Quer ir no cinema comigo? Que eu não quero ir ao cinema com você, sua covarde. Você promete e não cumpre, ajoelha e não reza. Você tem que ter uma atitude diante da vida e da morte. Você tem que subir no parapeito e olhar as formiguinhas lá embaixo e dizer, eu já tô indo. Você tem que encher o pulmão de ar, tomar impulso e se jogar de peito aberto no espaço. Então é assim que dá o clique. Que bela noite.